Xinga, vai morrer, Xinga. Puta, ninguém deixa pra mim, vai ter que tomar no cu. Dá 9, ô. Isso é brincadeira, né, cara? Mata ele na faca. Ah lá, não acerto. Agora correndo, né? Ah não, ninguém também. Triple kill! Lá, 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 não. Mano, você tá muito prego, velho. Chain killer!